para você conferir de 1 a 11 a escalação do Vitória. 1 é o Ney, 2 a Podi, 3 Jean, 4 Thiago Gama, o 6 é o Alisson. Wanderson veste a número 5, Garrinchinha 7, substituindo o Bida. O 8 é Chicão, o Faioli número 10, o Joãozinho é o 9 e o 11 o Índio, o técnico é Givanildo Oliveira. E o Fortaleza, o Leão do Pici. Vamos saber como é que o Fortaleza vem a campo para enfrentar o Vitória. Getúlio Vargas, número 1, 2, Ari. O 3 é César, 4, Preto. O 6, André Lima. O Thiago Campos é o número 5. Corsito, número 8. O Wellington, 11. O Igor é o 10. Rodrigo Broa, número 7. O Bruno Mezenga é o número 9. O técnico é Amaury Nevitz. O Amaury, que já é o terceiro treinador do Fortaleza na Série B. O Fortaleza começou com o Paulo Bonamigo, que depois teve um convite para ir para o Goiás, quando o time vinha bem no campeonato. Começou a Série B ganhando duas partidas seguidas e depois foi substituído pelo Marco Aurélio. O trio de arbitragem vem de Alagoas. Fernando Rogério Assunção é o árbitro central. Carlos Jorge Títera Rocha, um dos assistentes. O outro assistente é uma mulher, a Ticiana de Lucena Falcão Martins. Voltando ao gramado com o repórter Matheus Carvalho. Bom, Thiago, vou conversar aqui com um dos jogadores mais experientes do Fortaleza, o Corsito. Foi campeão brasileiro pelo Atlético Paranaense em 2001. Fortaleza que vem de 6 resultados ruins, 4 derrotas, 2 empates. O que é preciso para reiniciar uma boa caminhada, já que o Fortaleza já foi líder, né, Corsito? Boa tarde. É, boa tarde. Eu acho que num momento como esse, como você mesmo disse, nós estamos aí de 6 resultados, né, onde nós não conseguimos vencer. E nas duas últimas empatamos dentro de casa, mas eu acho que a equipe fez merecer um bom resultado no último jogo, principalmente, infelizmente não conseguimos. Eu acho que o mais importante nesse momento é manter a tranquilidade, né, e continuar confiando no nosso potencial, porque uma equipe que liderou, uma equipe que conseguiu fazer bons resultados, não pode ter desaprendido a jogar futebol. Então nós temos que manter a tranquilidade e manter a confiança. Obrigado, Corsito. Thiago. Aí palavras do experiente Corsito, como o Matheus citou, campeão brasileiro pelo Atlético Paranaense. Fortaleza tem o Corsito, tem o Igor, que é um jogador também rodado, passou pelo Flamengo. E hoje não tem o Rinaldo, que é a referência na frente, não é, Monteiro? É um jogador importante, é um jogador que preocupa qualquer zaga. Eu tenho a impressão que isso é até uma coisa favorável à zaga da Vitória, que hoje tem aí a dupla Jean e Thiago Gama, sem o Sandro ainda. Mas eu entendo que a situação tem que ser resolvida dentro de campo pela Vitória. A Vitória joga em casa, tem que saber jogar as cartas de mão realmente hoje, tem que mostrar qual é o jogo, que afinal de contas, independente da campanha ruim que faz o Fortaleza ou não, é um adversário temível, tem que ser respeitado e cabe à Vitória impor o seu jogo dentro de casa. Já o Fortaleza vem para tentar sair da situação que se encontra, são vários jogos aí sem um bom resultado. É importante que aproveite as oportunidades que o Vitória possa dar. Eu só não consigo entender, sinceramente, como é que o Givanildo continua insistindo em jogar em casa contra qualquer adversário com 3 volantes de marcação. Ele coloca o Wanderson atrás dos dois zagueiros como líbero e mais o Garrinchinha e o Chicão para marcar. Hoje, sem o Bida, a coisa fica mais complicada, que o Bida é um jogador muito criativo. Ele não joga para a torcida, ele joga para a equipe. É um jogador importante e está fora hoje. Tenho a impressão que fará falta. Se bem que há uma vantagem, hoje volta o Apodi, que fez muita falta mesmo contra o Santa Cruz, porque no Apodi estão as principais jogadas ofensivas da equipe do Vitória. Só mais um detalhe, a torcida espera, e nós também, que o Índio consiga acertar seu posicionamento no jogo. Ele está jogando muito à frente, está muito isolado e caiu muito de produção dentro do Campeonato Brasileiro. O Índio, que foi o grande destaque do Vitória, campeão baiano em 2007. Um jogador que se projetou para o Brasil fazendo belos gols, marcando inclusive 4 gols num só Bavi. Camisa 11, Índio. Olha, o árbitro Fernando Rogério Assunção vai para lá, vai para cá. O que é que está acontecendo, Matheus? É, a árbitra reserva, por orientação do árbitro, falou para o treinador Amaury Nevitz trocar a camisa para não confundir com o uniforme do time do Fortaleza. Muito bem. Aí a explicação do Matheus Carvalho, provavelmente ele vai vestir um colete. Vai botar um colete azul agora por cima da camisa branca. É, isso está correto, porque senão atrapalha a colega dela que está do outro lado lá como assistente, porque ela pode se confundir no lance de impedimento, por exemplo. Não agora, mas no segundo tempo. E a colega Ticiana Martins, que é a bandeirinha, que é de todos do quadro de arbitragem hoje, a única que é FIFA, Thiago.
Muito bem, já temos bola rolando para Vitória e Fortaleza, 12ª rodada da Série B. O Vitória ocupando no momento a 6ª colocação, com 18 pontos. O Fortaleza é o 14º com 14. Fortaleza, que por duas rodadas foi líder da Série B. O Vitória chegou muito perto, mas ainda não conseguiu. Apenas na primeira rodada conseguiu a liderança, porque tinha o melhor saldo de gols. Lá vem o Vitória atacando com o Faioli. Olha o Garrinchinha de longe, experimentou, assustando o goleiro Getúlio Vargas. A primeira boa trama do ataque do Vitória. O chute do Garrinchinha não pegou tão bem assim. Brasileirão 2007, a maior cobertura da Série B está no Premier Futebol Clube. Seja um sócio, ligue para a sua operadora. Bola chegou ali na altura do meio de campo com o Thiago Campos. Garrinchinha. Esse é o Chicão. Por muito tempo jogou pelo Fortaleza. Conhece muito bem as tradições do tricolor cearense. Falta em cima do Apodi. É um jogador muito caçado, né, Monteiro? Muito festejado pela torcida. O Apodi é um jogador. O Apodi é um jogador muito festejado pela torcida. Tanto quando ele foi lançado, já foi aplaudido e sabia-se que vinha uma falta. Não tem jeito, o Apodi é o maior cavador de cartões amarelos que tem no Campeonato Brasileiro. Aí o Vitória chegando através de uma falta. O Faioli, próximo à bola, vem cobrança de perna esquerda. Vamos chegar a 2 minutos. Faioli na cobrança, o levantamento muito forte, não apareceu ninguém. É apenas tiro de meta. Premier Futebol Clube, Brasileirão 2007. Série especial estilo Sporting, para quem dirige por esporte. Bate e rebate ali no meio, Joãozinho sofreu a falta. Vai cobrar a falta Faioli. Thiago Gama empurra na frente pro Garrinchinha. Aí ele consegue a finta no Igor e é derrubado. Prepara-se ali o Alisson. Preparado o Alisson. Meteu no comando do ataque. Saiu Getúlio Vargas. Um pouco de indecisão do Getúlio com o Preto. Aí o Thiago Gama. Rebate de cabeça. Briga o Thiago Campos. Sobra do Vitória com Garrinchinha. Índio. Vai ao chão o Índio. Outra falta do Fortaleza. Terceira falta do Fortaleza com 3 minutos e meio de jogo. Faioli. A investida do Índio. Ele tentou a finta, não houve absolutamente nada. Saída tranquila do Ari. Cocito. Vai levando o Fortaleza, Cocito com o Ari. Pediu lá na frente. O Rodrigo Broa experimenta de longe. O Wellington, a bola cobriu o travessão do goleiro Ney. Premier Futebol Clube, Brasileirão 2007. Série especial estilo Sporting, para quem dirige por esporte. É cobrança do tiro de meta com o Ney. Vitória até agora no campeonato, disputou 11 jogos, foram 6 vitórias e 5 derrotas, uma delas dentro de casa para o Santo André. Ataca o Vitória com o Índio, passou a Podi, o cruzamento bate no corpo do Emerson, do César, e vai para fora. É escanteio para o Vitória.
cobrança do Faioli. Torcida animada, um bom começo do time baiano. Bola meia altura, chega afastando o Thiago Campos. Tá caído ali o jogador do Fortaleza, hein? Na linha da pequena área. Alisson tá impedido, não vale nada. Quando passou o Alisson, estava adiantado, subiu a bandeira da Tiziana Lucena. O torcedor não gostou. Ainda existe o estigma da mulher arbitrando futebol, ainda mais depois daqueles problemas que aconteceram. Todo mundo erra. E recentemente aconteceram aqueles problemas todos com a Ana Paula Oliveira, né, Monteiro? É, aconteceram, infelizmente aconteceram, todos estão sujeitos a erros, afinal são seres humanos, todos somos falíveis. E o fato é que a torcida precisa ter um pouco mais de respeito, né? Afinal é uma senhora que está correndo por ali. E é competente, quem usa o escudo da FIFA é porque tem competência naquilo que faz, senão não usaria à toa não. E só ela aí no gramado que usa, é a única aí que faz parte do quadro da FIFA. Deixa eu ver ali o choque do André Lima com o jogador do Vitória. Atingindo ali a cabeça do lateral esquerdo do Fortaleza, ele sai de campo na marca móvel. E aí o grito do torcedor do Vitória. Sempre proporcionando uma boa média de público na Série B. Jean. Aí o Chicão. Vai levando Vitória à frente, Joãozinho. Boa finta, duas fintas, Joãozinho. Cortou mais um, meteu pro Faioli, experimentou de longe. A bola passa perto do travessão, dando um susto daqueles no Getúlio Vargas. Quando abriu, clareou o Faioli. Chutou do meio da rua. Ele tem a facilidade desse tipo de jogada, né? Ele bate muito bem de pé na esquerda na bola. Na terça-feira não fez uma boa partida contra o Santa Cruz, não. Acho que foi a pior partida do Faioli desde que chegou na Vitória. Raspa de cabeça o Thiago Gama. Colocando para a lateral. A cobrança da equipe cearense. Domínio de Wellington. Ari. Parou na frente do Alisson. Veio no carrinho o Thiago Gama. Acabou pegando ali o Rodrigo Bro na passagem. André Lima. Já está refeito da pancada na cabeça o André. Ari. Fez tabela com Bruno Mezenga. Aí o Bruno. Pro Rodrigo Bro, o cruzamento é bom. Bruno Mezenga não teve domínio. Acho que ele não esperava pela falha do Thiago Gama. Aí o domínio do Preto. Mete um balão para longe, lateral para o Vitória. Agora quem mora longe do Brasil já pode matar nas saudades assinando o PFC, o canal 100% futebol. É só acessar www.pfc.tv. Falta para o Vitória. Cometido em cima do Apodi. Ele ainda tentou prosseguir no lance, mas já estava desequilibrado. Sobrou Faioli. Índio tentou fazer o corta-luz. Não deu certo, recupera o Fortaleza. Rodrigo Broa. Igor. Soltou de primeiro, o passe foi ruim. Proteção lá atrás do Wanderson. Garrinchinha. Lá vem o Vitória. Índio. Já dá o bote em cima dele. O camisa 5, Thiago Campos, lateral para a equipe baiana. Lembrando a você, mais dois jogos na tarde desse sábado. Gama e Santa Cruz e Santo André e Coritiba. Com a estreia do Marcelinho Carioca. Vestindo a camisa do Ramalhão do Santo André. Metida de bola para o Índio. Levou a melhor Índio, fez o corte. Buscou espaço, aí ficou muito apertado para o Índio. A defesa do Fortaleza consegue tirar. Faioli levou, cruzou para a área, afastou de qualquer maneira o César.
Foi uma blitz do ataque rubro-negro. Primeiro com o Índio, depois com o Faioli. Olha, o Índio saiu vaiado no jogo da quarta terça-feira aqui. Sentiu e está muito mais esperto no jogo. Melhor posicionado, muito esperto. Só prendeu um pouquinho demais a bola. Tivesse passado a bola para o Joãozinho, teria tido mais resultado. Está machucado ali o André Lima. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. HSBC Investimentos. Você vai se apaixonar pelo mercado financeiro. Falava da média de público do Vitória no Barradão. Vitória tem a segunda melhor média, com 15.810 por jogo. A melhor média de todas é a do Santa Cruz, que no Arruda tem uma média de 22.268. Olha a cobrança do Índio com perigo. Passou ali na boca do gol. Passou por todo mundo. Lançamento do André Lima. E aí a falta mais dura do Thiago Campos. E aí pinta o primeiro cartão amarelo. É pro André Lima, justamente. Camisa 6 do Fortaleza. Sobe Alisson. Índio tá impedido. Subiu novamente a bandeira da Tiziana Lucena, marcando a posição irregular do atacante do Vitória. Só quem é sócio do Premier Futebol Clube pode ver e rever todos os melhores jogos disputados no Brasil no canal PFC. Entre no site www.pfc.tv e confira os horários. Matou no peito o Índio. Muita marcação em cima dele, Joãozinho. Pro Índio. Tá impedido novamente. Tava realmente ali, meio metro à frente o Alisson. Muita reclamação que não procede. Passamos de 12 minutos e meio, 0 Vitória, 0 Fortaleza. 12ª rodada da Série B, são 38 rodadas, muito caminho pela frente. O Preto, que estava machucado, já voltou à defesa da equipe cearense. Olha o Rodrigo Broa, na armação da jogada. Procura o Bruno Benzinga, na cola dele o Jean. Wellington. André Lima, subiu a bandeira agora do outro assistente. O Carlos Jorge Titra Rocha. Impedimento do Rodrigo Broa. Na rodada passada, o Fortaleza empatou dentro de casa com o Ipatinga em 0-0. E o Vitória venceu o Santa Cruz, aqui mesmo no Barradão, por 1-0. E o encontro Fortaleza e Ipatinga foi também a disputa entre os dois times com os piores ataques da competição. Ipatinga tem o pior, Fortaleza tem o segundo pior e o resultado não podia ser outro, 0-0. Vem lá de trás o Wanderson. Vai conduzindo Vitória à frente. Chicão. Leve toque ali para o Joãozinho. De novo o Chicão. Faioli. Deixou de primeira com Garrinchinha. Faioli. Olhou para a área, viu a movimentação do Joãozinho, tentou a metida de bola. Estava esperto ali no combate o Wellington. Igor. Não saiu não, não saiu não. Bandeirinha, o assistente estava em cima. Lá vem o Fortaleza, Igor. Meteu de trivela lá na esquerda para o André Lima. A cobertura do Apodi, colocando para a lateral. Lateral favorece ao tricolor cearense. Fortaleza Esporte Clube, fundado dia 18 de outubro de 1918. Ano que vem completa 90 anos de história, de vida o Fortaleza. São 35 campeonatos estaduais. Fortaleza que foi campeão, vice-campeão nessa mesma Série B no ano de 2002.
Recuperação do Thiago Campos. O Índio realmente não faz boas jornadas, né, Monteiro? Não, hoje até que está um pouquinho melhor no jogo, viu? Está mais apresentando mais, sendo mais acionado. Mas na terça-feira, por exemplo, foi muito mal. Foi substituído pelo Givanildo e foi vaiado pela torcida. O que não é costumeiro acontecer com a torcida do Vitória. No caso do Índio, pelo menos, não é costumeiro. A briga ali do Rodrigo Broa com o Jean. O atacante do Fortaleza cometeu a falta. Se manda pela esquerda, Alisson. Passamos de 15 minutos. Paioli arrumou no meio para o Chicão. Daí para o Joãozinho. Tenta a penetração, arrisca de longe. Getúlio Vargas faz a defesa, espalma como deve ser, né? Espalmar para o lado e nunca para frente. Lateral para o Vitória. Com a bola nas mãos, o Apodi. 0 Vitória, 0 Fortaleza. Foi marcada uma falta em cima do Garrinchinha. Cometida pelo André Lima. Se coloca o Índio. Aí preocupado o Getúlio Vargas. O sol bate, castigando ali o goleiro do Fortaleza. E vem bola em cima dele, em cima do Getúlio. Olha o Índio na cobrança pelo alto. Subiu o César. De cabeça afasta. Briga Podi. Vai a linha de fundo, cruzamento, bate no Igor. É escanteio para o Vitória. Vai pintar cobrança do Índio. Muita movimentação na grande área. A bola passa por todo mundo, só não passa pelo Preto. Índio meteu para a área. No tumulto, Chicão chegou ali, tira a casquinha na bola. E a defesa do Getúlio Vargas. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Telefônica, assine Duo. Speed mais ligações locais sem limite. Roberto Monteiro, detalhe interessante dessa tarde de futebol aqui em Salvador é que o Bahia está jogando nesse exato momento pela Série C na Fonte Nova com o Asa de Arapiraca depois desse ataque. Olha o Vitória chegando, o Alisson pode até bater para o gol, preferiu o cruzamento e aí se deu mal. Bom, recapitulando, o Bahia está jogando nesse exato momento na Fonte Nova com o Asa de Arapiraca pela Série C, o grande rival do Vitória. E o jogo com portões fechados devido à punição ainda do ano passado pelas confusões, pela invasão de campo no jogo contra o Ipatinga pela mesma Série C. E havia uma expectativa de torcedores do Bahia comparecerem ao Barradão para tumultuar, para que o Vitória também perdesse o mando de campo em jogos futuros. Daqui a pouco você fala, Monteiro, sobre isso. Olha o Índio. Levantamento é bom para a área. Joãozinho ficou esperando. O Preto meteu a cabeça na bola para escanteio. Olha, não me parece inteligente esse tipo de atitude, não. Se é que vai acontecer. Porque você perde o mando, não. Você acaba jogando sem a torcida. Vamos ver esse ataque do Vitória. Pronto, já tirou ali da área o Bahia, do Fortaleza. O Bahia que costuma lotar a Fonte Nova, hoje está jogando lá com a Fonte Nova vazia. E tenho certeza que os jogadores estão sentindo a falta da sua torcida, que é realmente o 12º jogador da equipe. Vem de um empate em fora de casa com confiança e precisa da torcida hoje. Precisaria da torcida para incentivá-la contra a equipe do Asa. Mas é uma outra questão. O Bahia está pagando pelo que a torcida fez e isso é uma outra contingência. Não tem nada que jogar para o Vitória o problema, não. Olha o lançamento do Jean. Muito forte a Podi. Não esperava. E aí nem foi na bola. Brasileirão 2007. A maior cobertura da Série B está no Premier Futebol Clube. Seja um sócio você também. Ligue já para sua operadora. Vamos chegar a 20 minutos do primeiro tempo em Salvador. Lá de trás rebate Wanderson. E aí foi marcado um impedimento. Mas levou vantagem o Fortaleza. Bola nos pés do Preto. Combate do Jean. Já recuperando para o Vitória. Faioli.
com habilidade. Bom toque para o Apodi, ganha na corrida, veio Preto tirando no carrinho, legal, sem falta. Os torcedores chegaram a pedir pênalti, mas você vê que ele apenas visou a bola. Tocou na bola assim, depois atingiu por contingência, já que os dois estavam disparados, né? Mas a jogada foi normal. A cobrança Faioli. Meteu curva na bola, Índio matou no peito, pode pintar! Vitória! Índio número 11, com categoria, matou no peito, tirou o zagueiro, colocou no canto oposto do goleiro, marcando o primeiro do jogo, o primeiro do Vitória, aos 20 minutos e meio. Índio número 11, olha aí, bateu de trivela, como deve ser, tirando completamente do goleiro Getúlio Vargas, um para o Vitória, 0 para o Fortaleza, no momento que só o Vitória atacava, né, Monteiro? É, o Vitória tá mandando no jogo, né? Tá com um volume de jogo muito grande ofensivamente. E essa é o tipo, típica jogada ensaiada que o adversário não espera. Se espera sempre uma bola levantada no primeiro ou no segundo pau. Ela foi levantada fora da pequena área, lá do outro lado, praticamente na grande área do outro lado do jogo. O Índio recebeu no peito com muita categoria, ficou livre à frente do goleiro. E um jogador com a sua condição técnica não perde uma chance como essa. Vitória merecidamente 1-0. Quinto gol do Índio no campeonato, e ele que costuma comemorar dando uma flechada ali, hoje não teve flechada, fez o gol e foi bastante aplaudido pelo treinador Givanildo. E o Vitória empata. Olha o Vitória de novo no ataque, Apodi entrou na grande área, veio o corte por baixo do André Lima. Vitória faz o seu 24º gol, sendo assim empata com o Marília e o Criciúma. A principal artilharia da Série B. Olha o Índio. Foi levando, a bola bate no juiz. E o Faioli depois tentou, mas o chute saiu torto. Um para o Vitória, 0 para o Fortaleza no gol de Índio. Aí o Jean. De qualquer maneira, manda a bola para cima. Bruno Mezenga. Vai tentar reagir o Fortaleza, Igor. Vamos ver qual vai ser a postura do Fortaleza. Igor disparou, bom chute. E a defesa tranquila do Ney. Você sabe que no Premier Futebol Clube você pode escolher os jogos que quer rever e gravar na seção Intergol. Você pode votar através do site www.premier.pfc.tv ou então pelo controle remoto. Os jogos de qual time na Copa João Avelange de 2000, vencida pelo Vasco, você quer ver e rever? Palmeiras, Vasco ou Cruzeiro? Jogos do Palmeiras são os seguintes: uma derrota para o São Caetano, 4-3, e uma vitória contra o Santos, 3-2. Os jogos do Vasco 3, Cruzeiro 1 e Vasco 4, Atlético Mineiro 0. E os jogos do Cruzeiro, 1-0 em cima do Palmeiras e 1-1 com o Malutron. E a falta em cima do Joãozinho. Falta frontal a meta do Getúlio Vargas. Veja a finta do João. E aí o Preto deixou o calcanhar, atingindo o atacante do Vitória. Thiago, você estava falando sobre o ataque do Vitória, que agora empatado com Criciúma e Marília, está entre os melhores do campeonato. O Vitória também tem a melhor defesa, empatada com a do Curitiba. É, o Vitória só sofreu 12 gols, assim como o Coxa Paranaense. É mais um momento de perigo para o gol do Getúlio Vargas. Próximos à bola o Índio, também o Faioli. Se vier a cobrança do Faioli, vem de perna esquerda. Do Índio, certamente de perna direita. O árbitro tendo trabalho com a barreira. Barreira andando, pelo menos um passo. O Cocito é advertido. 6 homens na barreira do Fortaleza. Em cobrança, Índio partiu na bola, cobrindo o travessão do Getúlio Vargas. É só tiro de meta. Premier Futebol Clube, Brasileirão 2007.
Visa, porque a vida é agora. Os dois primeiros dias do PAN do Brasil. Já temos 4 medalhas, 3 de prata, 1 de bronze. A última foi agora há pouco, conquistada pela equipe masculina. Equipe do masculino de ginástica olímpica, por equipe. Conquistou a medalha de prata. Tivemos também a maratona aquática, um baiano, Alan do Carmo, faturando hoje pela manhã. Grande esperança. Olha o Ari. Entrou. Ele pediu a falta. O árbitro mandou seguir. O pessoal do Vitória queria um cartão amarelo pro Ari. Veja aí, vamos ver se houve a falta. Ele mais se jogou do que foi tocado, hein? Ele forçou, tentando levar ali na malandragem o árbitro alagoano. Cocito. Bola forte demais, Igor. Corre atrás dela, se esforça, mas não alcança. Agora quem mora longe do Brasil já pode matar as saudades, assinando o PFC, o canal 100% Futebol. E aí o gol do Vitória por outro ângulo para você. A precisão do Índio em colocar no canto em que o goleiro não estava. Vitória no ataque, Faioli, grande bola para o Garrinchinha. Aí não tem muito cacuete, rola para o Joãozinho, perna esquerda. A bola passa longe da meta do Getúlio Vargas. O Garrinchinha, sabedor que é no seu potencial, sabe que não tem muita manha de atacante, tratou logo de rolar para o Joãozinho. Joãozinho acabou se precipitando nessa remate de perna esquerda. Ele tinha espaço até para dominar a bola, ou tentar o arremate melhor, ou ver que o Indy estava se colocando à sua direita e poderia receber. Foi um ataque muito interessante do Vitória, que está à vontade no jogo. O Fortaleza não consegue contra-atacar com muita precisão. Aliás, não deu nenhum tipo de trabalho ao Ney até agora. Vamos ver se dá agora. Bruno Mezenga na dividida. Lateral para o Vitória. Aí a torcida do Fortaleza. Muitos rubro-negros por ali também, convivendo pacificamente. E isso é bom, né? Sempre muito boa essa convivência das torcidas adversárias. Recebeu a falta, Índio. Vamos chegar à marca dos 28 minutos do primeiro tempo em Salvador. 1 para o Vitória, gol de Índio, 0 para o Fortaleza. Lá de trás sai o Wanderson. Esse é o Jean. Vai invadindo o campo adversário. Apodi. Voltou com o Jean. Aí o Wanderson. Um pouco de dificuldade no passe, Thiago Gama. Faioli tentou de calcanhar e fez bobagem. Proporcionou o contragolpe do Fortaleza. Igor. O Ari invadindo aqui pela direita. Recebeu o Ari, o cruzamento. Ney dá um tapa para fora. O Ari tentava por elevação para o Bruno Mezenga. E para não complicar, o Ney mandou para fora. E o Givanildo olha seriamente para o Faioli, porque foi dos seus pés, da tentativa de fazer jogada bonita, de calcanhar, que ele deu esse ataque, resultando na primeira chance de gol da equipe do Fortaleza. Em cobrança do Wellington, aqui pela direita, a bola viaja na área, sai o Ney de soco, a sobra do Fortaleza, tenta pelo alto, a sobra do Thiago Campos, a bola bateu num jogador do Vitória, Joãozinho, saiu e lançou bem o Apodi, dispara com velocidade, aí no Apodi, falta do Cocito, assistente, marcou, o juiz estava um pouco longe, mas também captou a falta e o cartão amarelo para o camisa 8 do Fortaleza, sempre do lado do Apodi. Os jogadores começam a ficar pendurados, Monteiro. Ele está alegando que tirou o corpo da frente, mas deixou o pé, né? Tirou o corpo, mas deixou o pé. E foi ali que o Apodi acabou fazendo essa encenação toda e arrumou mais um cartão amarelo. Ele é especialista em arrumar cartão amarelo para adversário.
Portanto, vai anotando aí, já temos André Lima, número 6, e o Cocito, número 8. Jogadores que justamente cobrem aquele setor esquerdo de marcação do Fortaleza, os dois com cartões amarelos. Vem jogada perigosa para a área do Fortaleza, Faioli, a batida! Gol! Vitória com Faioli. Faioli, número 10, um tirambaço no ângulo do Getúlio Vargas, que não viu nada. Que golaço do Faioli, 30 minutos. É o segundo do Vitória. Um petardo de longe, bola rolada do Índio pro Faioli, e ele acertou um canudo sensacional no ângulo do Getúlio Vargas. 2 a 0 Vitória. Roberto Monteiro. Uma belíssima cobrança de falta, inteligente. O Índio tocou apenas de lado, o Faioli pegou, ajeitou, acertou para o pé esquerdo, que é muito forte. Colocou no ângulo, parece que colocou com a mão. Indefensável para o Getúlio Vargas. 2 a 0 para o Vitória diante do Fortaleza. O Amauri ficou tão chocado com o gol que foi tomado. O técnico tirou até o colete, agora já teve o problema da camisa branca de novo. É, e certamente vai ser advertido, né? Rodrigo cobrou a falta ali na entrada da área para o Fortaleza. Ele vai atrapalhar no segundo tempo quando o Fortaleza estiver atacando aqui. Agora não há esse tipo de problema não, porque o Fortaleza está atacando do outro lado. E o Vitória volta a ser o melhor ataque isolado do Campeonato Brasileiro da Série B. Você reviu o golaço do Faioli, um jogador que cresceu no conceito da torcida, chegou meio desacreditado ao time do Vitória e aos poucos foi ganhando seu espaço no meio campo rubro-negro. E aí uma falta muito próxima à área do Vitória. Jogadores do Fortaleza conversam, o Igor com o Wellington. Agora a preocupação é toda do Ney e do Nevitz, que você viu aí. Está sem colete já o Nevitz. Olha o Igor, partiu para a bola, passou dela, o Wellington na cobrança, nem encaixou no centro do gol, fazendo a defesa. 32:40, 2 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. É a 12ª rodada da Série B do Brasileiro. Aos poucos vão despontando os favoritos e os prováveis candidatos ao rebaixamento. Tá aí o Nevitz, colocou de novo o colete. Ele sabia que ia acontecer isso, teimou e foi obrigado a colocar novamente um colete que diferencie da cor da camisa do Fortaleza, já que ele está usando uma camisa branca. Foi para extravasar a raiva do segundo gol que eles tomaram, né? Ele ficou muito nervoso no instante, tirou o colete e tirou longe. Em cobrança lá pelo lado esquerdo, Wellington. Vai partir da cobrança de perna esquerda. Bola pelo alto, subiu o Preto, Ney foi lá em cima e ficou com a bola. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Boêmia, a primeira cerveja do Brasil. Troca passes, o Vitória, Garrinchinha. Chicão. Aparece atrás a Podi. O Chicão falhou no domínio. A Podi cometeu a falta. A assistente estava muito perto e marcou sem titubear. Confusão na torcida, Thiago. Na parte destinada à torcida do Fortaleza, não é isso, Matheus? É, e tem gente com a camisa do Bahia se misturando aos torcedores do Fortaleza. A polícia está ali. É, tem os torcedores do Bahia pulando. Devem estar comemorando algum gol que possa ter surgido lá na Fonte Nova. É, mas não teve gol nenhum lá na Fonte Nova, não. Permanece 0 a 0. 0 Bahia, 0 Asa de Arapiraca. Pela Série C. Joãozinho tentou o recuo para a Garrinchinha. Proteção feita ali pela
Zaga do Fortaleza, Rodrigo Broa. Vem na cobertura o Thiago Gama. Lateral é do Vitória. Não chega a ser uma confusão, mas a torcida chegou provocando, gritos de guerra ali perto do alambrado. Mas por enquanto nada de mais sério. Vamos aproveitar e ver a parcial da sessão Intergol, onde você participa acessando o site www.pfc.tv. Perguntei para você quais os jogos dos clubes que você deseja rever da Copa João Avelange. Olha o Vitória chegando, o Índio bateu, Getúlio Vargas faz a defesa, fechou bem o canto o goleiro do Fortaleza. Tá aí a sessão Intergol, por enquanto vai dando jogos do Palmeiras com 44,19%, jogos do Vasco com 32,56% e jogos do Cruzeiro com 23,26%. Olha o Índio, recebeu, boa condição, bateu mal, bateu do lado externo do pé, a bola foi parar lá na lateral do campo. Na chance anterior, o Índio poderia deixar a bola para o Alisson, que chegava na sua esquerda em melhor condição de arrematar, ou serviu o Joãozinho à direita. Ele foi outra vez precipitado e chutou em cima do goleiro. 36 minutos, primeiro tempo, 2 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. Daqui a pouco no intervalo, melhores momentos, um balanço do que foi o primeiro tempo, das outras partidas também. Mais dois jogos com bola rolando nesse sábado pela Série B. Esse lance não me pareceu falta, Roberto Monteiro. Me pareceu que o César foi só na bola. Eu também tive essa impressão, o César saiu irritado, mostrando ao árbitro, realmente não foi, né? Ele foi para a bola e o jogador Apodi acabou tropeçando nas pernas dele. É, o Apodi se projeta à frente. Ele tem essa característica, né? Daqui a pouco a arbitragem começa a manjar isso, vai marcar menos faltas contra o Apodi, viu? Já está ficando manjado, né? Falta para o Vitória de muito longe. Defesa do Fortaleza preocupada. Perde por 2-0 a equipe cearense. Apodi levantou para Chicão. Aí ele raspou de cabeça, era para o Joãozinho. Recuperação do goleiro Getúlio Vargas. Cocito sai para o jogo tricolor do PC. Falta no Rodrigo Broa. Sobe pela direita o Ari. Passou Bruno Mezenga. Ele segura um pouco a posse de bola. Aí o Ari. Ficou no chão o Igor. Recupera para o Vitória Garrinchinha. Lançamento de graça para o Thiago Campos. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Vivo, a verdadeira líder de mercado no Brasil. Tiro de meta na cobrança do Getúlio Vargas. Foi mais alto ali o Thiago Gama, metendo para a lateral do campo. E o Ari reclama dos gandulas. É um problema crônico de todo time que tem um estádio particular. Quando começa a ganhar, os gandulas, claro, jogam pró time da casa. E aí já viu, né? Os times visitantes sempre chiam, reclamam bastante que os gandulas somem, demoram em repor a bola. Vai partir a cobrança do Wellington. Perigo para o gol do Ney. Bola alçada na área. Ney encaixa firme. Faz a defesa o goleiro do Vitória. Olha a passagem do Apodi. Foi marcada uma falta do Joãozinho no André Lima. Correta marcação. Tem pressa o Fortaleza. André Lima. Rodrigo Broa. Igor. Cocito. Clareou. Achou um espaço, quis mais uma finta. O Wellington atira de longe. Ainda Cocito, foi barrado, a falta é marcada
uma obstrução, né, do Thiago Gama no Cocito, impedindo a passagem do camisa 8 do Fortaleza. Quando atingimos 40 minutos. 2 para o Vitória, um gol de Índio, outro gol de Faioli. 0 para o Fortaleza. Gols que você revê daqui a pouco nos melhores momentos. Aí o Ney se agacha. Vê, tem um melhor ângulo de visão para colocar a barreira no local certo. 3 jogadores do Fortaleza próximos à bola. O Igor toma muita distância. Deve pintar o camisa 10 na cobrança. Igor bate nas costas do Garrinchinha e vem parar aqui na lateral. Já cobrou o Wellington. Ari. Bruno Mezenga pediu lá na frente. O Ari preferiu cortar para dentro. Rodrigo Broa. Aí o camisa 7 do Fortaleza. Recua para Igor. Se quiser tem o Ari. Preferiu na frente para Bruno Mezenga. Igor. Boa passagem. Olha o Fortaleza chegando. Toca na cabeça do Alisson. Vai para fora. É escanteio para o Leão do PC. 41 minutos e meio. Finalzinho de primeiro tempo aqui no Barradão. Mais uma vez pegando um ótimo público. O estádio do Vitória. Igor. Na cobrança. Bruno Mezenga fechou. A volta com o Igor. Coloca de novo no tumulto. Jean afasta e manda para escanteio. Pressão do Fortaleza. E a polícia parece que chegou ali para colocar ordem na casa, né, Matheus? Chegou em grande número agora, porque tinham poucos policiais. Agora chegaram muito mais, tanto do lado da torcida do Vitória, como do lado da torcida do Fortaleza, que está com muitos torcedores da Bamô, né, torcida organizada do Bahia. O policial já chegou ali prendendo um torcedor. Lá vem a Podi disparando pela direita. O corte foi feito pelo André Lima. Não me pareceu falta. Mas o árbitro alagoano está marcando a infração. Mata no peito Chicão. Joãozinho. Jogando de costas para a zaga. Alisson. Está impedido. Subiu de novo a bandeira. A Tiziana Lucena. E o torcedor do Vitória vai à loucura com o assistente. Nesse aí me pareceu na mesma linha. É, a linha da grande área dá essa impressão a gente aqui pela nossa câmera, né? Mas a assistente não tem esse recurso eletrônico que nós temos. Tem que se respeitar isso também. É um lance difícil de ser marcado, viu? Aperta o Fortaleza no final do primeiro tempo. André Lima, Rodrigo Broa. Já chega de trás tomando o Jean. Garrinchinha. Leva o Vitória ao ataque, Garrinchinha. Ajeitou para o Joãozinho, pode pintar. Joãozinho demorou. Gol! Tá na rede! E é do Vitória, Joãozinho! 8º gol do Joãozinho no campeonato. O terceiro do Vitória no jogo, aos 43 minutos e meio. Ele teve calma, tranquilidade, ajeitou, pensou, calculou e meteu no canto do goleiro do Fortaleza. 3-0 Vitória, Roberto Monteiro. Olha, não quero tirar o brilho do gol do Vitória, foi uma belíssima jogada ali de passagem. O Garrinchinha foi inteligente, esperou para fazer o passe, viu o Joãozinho livre, passou. O Joãozinho teve tempo de bater com a perna esquerda, ajeitar, passar para o pé direito, escolher o corredor para bater. É preciso um pouco mais de pressão da marcação do Fortaleza no ataque da Vitória contra a bola dominada. Muita moleza do Fortaleza neste gol. 3-0 de maneira justa, merecida. Fortaleza está entregue no jogo, não consegue atacar, não tem força ofensiva. E quando é atacado, como agora, sem muita pressão do Vitória, acaba cedendo. O Vitória, que deu 3-0 no Ceará, jogando lá em Fortaleza, agora já dá 3-0 no rival do Ceará, aqui o Fortaleza.
É, o Vitória sem dó nem piedade dos cearenses até agora na Série B. Aí a falta do Bruno Mezenga, mas o árbitro acabou marcando a falta do Thiago Gama. Wellington. Toca pelo alto. Vai insistir o Fortaleza. Tempo regulamentar esgotado aqui no Barradão em Salvador. Já olha no relógio o Fernando Rogério Assunção. Ari. Fortaleza tenta se recuperar desse baque. Levar 3 gols só na primeira etapa. 2 minutos. Wellington. A informação do Matheus, vamos até 47. Chega ali sem muita convicção o time do Fortaleza. Ganha o lateral. Já cobrado. Cocito. Vamos até 47. Aí o Cocito jogou na área. Tentava Bruno Mezenga, saiu de soco Ney. Aí o Fortaleza resolveu acordar para o jogo. Rodrigo Broa. Passou por 2. Aí o Rodrigo. O Bruno Mezenga não entendeu. Recupera-se o Vitória. Joãozinho. Falta do Preto em cima do Joãozinho. Vai terminar o primeiro tempo em Salvador. Alisson. Tem tempo para mais um ataque, o Vitória. Garrinchinha. Índio. Vai tentar daí de longe. Bateu o Getúlio Vargas. Defendeu e não deu rebote. Vai encerrar o primeiro tempo. Agora sim apita Fernando Rogério Assunção. 3 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. Final de primeiro tempo. No gramado, o repórter do Premier Futebol Clube, Matheus Carvalho. Começar aqui com o Índio, que voltou a fazer gol. O Índio, você já via, já estava começando a se sentir cobrado pela torcida, pela comissão técnica, pelas últimas partidas. E hoje foi uma resposta. É, eu acho que sim, né? Infelizmente, o atacante vive de gol, mas graças a Deus aí foi... Fiquei bastante tranquilo sobre a situação de não estar fazendo gols e agora surgiu o gol. Eu estou feliz de estar jogando essa Fortaleza. Você mesmo estava se cobrando, achando que precisava melhorar? Com certeza. Eu, particularmente, estava, né, me sentindo já chateado de não estar fazendo os gols, mas, graças a Deus, fui feliz de fazer o gol e ajudar a equipe essa esperança. Obrigado, Índio. Vou correr aqui para conversar com o goleiro Getúlio Vargas, que não teve muita sorte nesse primeiro tempo. Primeiro tempo complicado para a equipe que precisava de uma recuperação do campeonato. 3 gols assim de começo. Essa conversa no vestiário agora tem que ser decisiva, né? Não, já era para ter sido decisiva há mais tempo. A gente não pode entrar com essa partida que a gente entrou de novo, vendo as coisas acontecerem sem reagir. O goleiro do Vitória só fez defesa em bola na área. Acho que a gente tem que conversar para tentar reverter isso daí, porque do jeito que tá, não dá para continuar. A gente não pode olhar a banda passar e depois querer correr atrás. Thiago. Tá aí o trabalho de reportagem no Matheus Carvalho ao final de primeiro tempo aqui no Barradão em Salvador. E toda a revolta do Getúlio Vargas, um dos mais insatisfeitos no time do Fortaleza, ao final dessa primeira etapa. A gente vai para um rápido intervalo, já a gente volta. Vitória é o mesmo. O Fortaleza também, confere. Não, o Fortaleza tem uma mudança, né? Camisa 14. Camisa 14, o Dudi. Saiu o Preto. Saiu o Preto. Para a entrada do Dudi. Para a entrada do camisa 14, o Dudi. Vai rolar a bola para a segunda etapa aqui em Salvador. É a Série B do Brasileirão. Entrou também o camisa 13, o Emerson. Agora sim, já temos bola rolando para o segundo tempo de Vitória e Fortaleza. Repetindo, Fortaleza vem com 2 modificações. Camisa 13, o Emerson. E também o camisa 14, o Dudi. Sai o Preto com a número 4. E o Matheus confirma pra gente quem saiu para a entrada do Dudi. Me parece que o Cocito, com a número 8.
Tiro de meta pro Vitória cobrar. Aí o Dude com a camisa 14, jogador bastante conhecido do torcedor do Fortaleza. Matheus. Só confirmando, saiu Preto para a entrada de Emerson e saiu Cocito para a entrada de Dude. A informação do Matheus Carvalho. Chicão. Chicão que por muito tempo jogou ao lado do Dude no Fortaleza. São os primeiros movimentos da segunda etapa aqui em Salvador, no Barradão. Thiago. Daqui a pouco a informação do Matheus Carvalho. Agora sim, Matheus. Bom, a polícia veio comunicar aqui à árbitra reserva sobre um rojão que foi jogado no gramado. Eles mostraram o objeto, mostraram o rojão e a árbitra já vai colocar no relatório. Tá aí o Matheus Carvalho. Pegou. Mas a Rosana momento... Vigas, que é a pois quarta não. árbitra, já antecipou aqui que é muito difícil haver perda de mando de campo por esse tipo de situação, porque era um rojão que foi lançado, não houve a explosão, não foi acionado, foi um rojão apagado. Foi apenas o papelão, né, que reveste o explosivo, não é isso? Exatamente. Muito bem. Aí o lançamento do Garrinchinha para Podi. Ele ganha na corrida, é parado na falta, o André Lima já tem amarelo e vai ser expulso. Já tem cartão amarelo, é uma pedra que a gente sempre canta nos jogos do Vitória, né, Roberto Monteiro? Jogadores que atuam pelo lado esquerdo, tendo o Apodi penetrando por ali, quase sempre recebem cartão amarelo ou são expulsos. Mas observe que expulso André Lima. Ele tenta pegar na bola, acaba não pegando a bola, acaba atingindo o Apodi, que outra vez fez aquele carnaval todo, caindo até agora lá. O fato é o seguinte, quando ele fez a primeira falta do jogo, eu disse, vai começar tudo de novo, o Apodi sempre arruma cartão amarelo para os adversários, e acaba conseguindo a expulsão no segundo tempo, não deu outra. Matheus, o André parece que saiu conformado, né? É, ele viu o que fez, saiu expulso, saiu sem dar entrevistas. Muito bem, o Apodi está sendo atendido do lado de fora do gramado. Fortaleza piora sua situação, fica com menos um. Com 10 homens em campo, o tricolor cearense. Cobrança do Faioli, 3 minutos de jogo. Faioli, a bola toca no Igor e vai para fora. Situação do Fortaleza, perdendo por 3-0, perde um jogador com 3 minutos do segundo tempo. Vai ter que deslocar alguém para marcar o Apodi, porque o Apodi é realmente um jogador que dá muito trabalho. A coisa fica mais fácil para a Vitória. Escanteio pela direita. Vai partir para a bola o Faioli. Bola viaja, Getúlio Vargas vai lá em cima e consegue fazer a defesa. Assista a faixa de jogos decisivos todas as semanas, a história de um campeonato. Entre no site www.pfc.tv. Olha o Ari, está impedido, não vale nada. Bem adiantado o lateral direito do Fortaleza. Confirmando os resultados de momento da Série B. Gama 1, Santa Cruz também 1, Santo André 0, Coritiba 0. Para fechar a 12ª rodada. Joãozinho para o Índio, saiu Getúlio Vargas. Saiu bem, catou firme nos pés do Índio. Aí o Fortaleza tenta se reerguer em campo. Wellington para o Rodrigo Broa. Entrou na área. Aí chutou de perna esquerda, completamente torto. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Série especial estilo esporte. Para quem dirige por esporte. Passamos de 5 minutos e meio.
cair da tarde bonito em Salvador. O torcedor prestigiou, veio em bom número ao Barradão, confiando na campanha do Vitória, que tem sido uma campanha regular. Alguns altos e baixos, mas dentro de casa o Vitória vem predominando o bom futebol. Aí o Faioli. Apodi pela direita. Aí ele tentou cruzar, não sei se tentou chutar, não tinha ângulo. Certo é que ele desabou ali pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Fortaleza. Você viu aí a jogada que o Dudi, o Chicão meteu por entre as pernas do Dudi. Os dois, como eu já falei, jogaram juntos por duas temporadas na equipe cearense. O Dudi, que se chama Marcos Pereira da Silva, nasceu em Jaguarana, no interior do Ceará. Começou a carreira no América de Russas, no Ceará. Olha o Apodi, condição legal. Aí o Apodi levanta a cabeça. O cruzamento para o Alisson, pegou de primeira. Thiago Campos, rebate de cabeça. De novo o Alisson insiste. E aí é toda do Getúlio Vargas. Thiago. Matheus. Aldivan, conversando aqui com o treinador Amaury Neivitz, vai entrar em campo. Vai ser a próxima atração do Fortaleza, o Aldivan. Já jogou pelo Ceará, grande rival do Fortaleza, atuou também pelo Náutico. Olha o Apodi, aprontando das suas. Apodi, bom corte agora do Emerson. Vamos chegar a 8 minutos. Ari. Toca a bola o Fortaleza, toca na fogueira o Ari. Recuperou o Chicão. Garrinchinha. Aldivan disse que sai Igor. Aí o detalhe do Matheus Carvalho, vai sair o Igor. Faioli. Saiu driblando. Na hora do passe, faltou capricho. Rodrigo Broa. Lá vem Fortaleza. Tentando uma reação que seria sensacional. Igor. Pro Rodrigo Broa. Nem ficou. Fez a defesa. Sobra do Wanderson. Ficou na dúvida ali, sai ou não sai. O Ney acabou ficando e a bola, para a sorte do goleiro do Vitória, veio em cima. Apodi. Índio. Virou o jogo todo lá no meio para o Alisson. Vai experimentar de longe. E a defesa caiu no canto certo, Getúlio Vargas. Brasileirão 2007, a maior cobertura da Série B está no Premier Futebol Clube. Seja um sócio você também, ligue já para sua operadora. Rodrigo Broa, já roubou o Chicão, Índio, pode tentar daí, o Índio e a defesa do Getúlio Vargas. Estão confirmando, Thiago, que eu já havia antecipado, Igor vai sair para a entrada de Aldivan. Aldivan, que tem 31 anos, nasceu em Penalva, no Maranhão, no interior maranhense. Aldivan Alves Soares. Começou a carreira lá mesmo, no Maranhão, no Santo Inês. Vamos chegar a 10 minutos. 3 a 0 Vitória. Falta no Wellington. E aí a alteração, a terceira no Fortaleza, com Aldivan, com a 16, entrando em lugar do Igor, com a número 10. Próxima rodada da Série B começa terça-feira com Ipatinga e Santo André, jogando no Ipatingão em Minas Gerais. Portuguesa recebe o CRB no Canindé, em São Paulo. Fortaleza joga no sábado, dia 21, enfrentando o Ituano em Fortaleza.
Enquanto o Vitória vai também no dia 21 a Criciúma, do Heriberto Rios, enfrentar o líder do campeonato, Criciúma. Aí o Emerson, de perna esquerda, joga para frente. Domina com tranquilidade, Gia Monteiro. Não, o Vitória sai para jogar com o Criciúma, que parou nos 26 pontos com a derrota ontem para a Ponte Preta. Que ele deu uma seguradinha no ímpeto do Criciúma, mas quando joga em casa é um time praticamente imbatível. E depois joga em Brasília com o Brasiliense, que também é um jogo bastante complicado jogar com o Brasiliense lá em Taguatinga, na Boca do Jacaré. Criciúma que tenta esse ano repetir a façanha do América de Natal, que conseguiu subir em 2005 da C para B e em 2006 da B para A. Criciúma no ano passado disputou a Série C, assim como Vitória. Bruno Mezenga domina, se atrapalha, sai com bola e tudo. O jogador do Fortaleza, Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. HSBC Investimentos. Você vai se apaixonar pelo mercado financeiro. Passamos de 12 minutos. Segundo tempo no Barradão. 3 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. Jean. Esse é o Garrinchinha. Total controle do jogo, Thiago Gama. Passa para Alisson. Fortaleza com 10 homens. O André Lima foi expulso. Alisson. Índio combina a jogada. Recebe Alisson pela esquerda. Chega duro ali na jogada. O Dudi mete para lateral. Dudi se desentende. O Rogério Assunção, o árbitro, manda o Dudi se acalmar. Olha aí como o Dudi chegou de trás. E o Alisson não gostou, não. Partiu ali pro bate-boca. Bola para a área do Fortaleza. Ari. Saída poderia ser boa. O Dudi não teve domínio. Alisson. Índio. Bem no combate. O Emerson. Parte o lançamento para Bruno Mezenga. Mano a mano ele e o Jean. Aí é marcada a falta em cima do zagueiro do Vitória. Assista a faixa de jogos decisivos todas as semanas, a história de um campeonato. Entre no site www.pfc.tv. Selecione a opção se está no Brasil ou em outro país e confira os horários e a programação. Sempre um grande jogo para você. Falta em cima do Joãozinho, autor do terceiro gol do Vitória. Cobrança rápida. Mais uma falta no camisa 9. Vem sendo caçado também o Chicão. Veio ali tomando as dores do Joãozinho. Faioli. Wanderson. Toca a bola, gasta o tempo, Vitória. Ganha por 3 a 0. O Índio escapou da falta. Para Joãozinho. Tentava a devolução para Índio, não deu certo. Recuperar o Divan. Chicão empurra para fora, lateral para o Fortaleza. Camisa 13 é o Emerson. Aldivan. Bruno Mezenga briga. Melhor para a defesa do Vitória. Garrinchinha. Wanderson. Thiago Gama. Veja a postura do Fortaleza, completamente recuado. Campo de defesa, só esperando Vitória.
Aí o Garrinchinha abriu o jogo com o Chicão. De novo Garrinchinha. Envolvendo ali o meio campo do Fortaleza. Falta no Joãozinho. Vamos chegar a 16 minutos, segundo tempo. Em Salvador, estádio Manuel Barradas, 3 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. Fortaleza e Vitória vão voltar a se encontrar na Série B no dia 20 de outubro. Jogo programado para o dia 20 de outubro em Fortaleza. Inicialmente programado para o estádio do Castelão. Plácido Castelo, Castelão. Índio arrumou, tentou de longe, apenas observou a saída de bola, o Getúlio Vargas. Conferindo os resultados de ontem, pela 12ª rodada, Ceará perdeu para o São Caetano dentro de casa, no PV, 3-2. A Ponte ganhou do líder Criciúma, 3-2. O Remo bateu a Portuguesa por 1-0. O Avaí venceu o Paulista de Jundiaí por 2-0 em Florianópolis. CRB em casa perdeu para o Marília 1-0. O Barueri empatou com o Brasiliense em 2-2, mesmo resultado de Ituano e Ipatinga em Itu. Recebe Joãozinho. Parte ali na diagonal, Joãozinho, perna esquerda, agora pegou mal na bola. Ela cobriu a meta do Getúlio Vargas. 17 minutos. E o jogo está naquele compasso. Roberto Monteiro, Vitória manda na partida. Ataca, ataca. Não tem mais o mesmo ímpeto do primeiro tempo. E o Fortaleza só faz se defender. É, o jogo está muito devagar, né? Em relação ao primeiro tempo, está muito devagar. A Vitória está tranquilíssimo com esse placar. O Fortaleza perdeu mais um jogador aos 3 minutos. Quer dizer, fica com um homem a menos. Foi reposto com 7 minutos depois o Aldivan para marcar o Apodi. Mas o Vitória vai só na boa agora. Na boa, Alisson. Driblou, pode pintar o quarto. Alisson bateu. Gol! Tá na rede. E é do Vitória, Alisson. É o quarto gol do Vitória. Um lançamento preciso do Joãozinho. Alisson passou pelo goleiro, ficou com um gol à sua mercê. Ainda teve o capricho de escolher o canto e bater. 4 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. Aos 18 minutos do segundo tempo, é goleada no Barradão. Mais uma do Vitória dentro de casa. Aliás, o Vitória que está acostumando a sua torcida mal com essa história de 4-4 a cada vez que joga aqui. A exceção foi o jogo com o Santa Cruz. Dessa vez eu dizia, Vitória só vai na boa. Foi na boa, o Alisson teve toda a liberdade possível para trabalhar a bola do meio campo até a grande área. Passou pelo goleiro. Ou seja, parece que a equipe do Fortaleza está entregue no jogo. Se o Vitória forçar a situação, fará um placar muito maior. Está mais fácil o Vitória fazer o quinto gol, com todo o respeito à tradição, à camisa do Fortaleza, do que o time de Fortaleza fazer o seu primeiro. E o Alisson vai se constituindo num dos artilheiros do Vitória. Já marca o terceiro gol com a camisa rubro-negra. O Alisson, que é um lateral. Aliás, jogador que era bastante discutível, muitos duvidavam da sua qualidade. E depois que o Edinho chegou como sombra, ele cresceu muito de produção. Falta feia no Alisson. Cartão amarelo pro Ari. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Telefônica, assine Duo, Speed, mais ligações locais sem limite. Confirmando o cartão amarelo para o Ari, camisa 2 do Fortaleza. Aí a Podi fechava pelo meio, recebe a falta. Joãozinho, era para o Índio, bola muito forte. E aí o Getúlio Vargas sai com os pés. Você que está participando da sessão Intergol e deseja rever os jogos da Copa João Avelange 2000. Jogos do Vasco, do Palmeiras e do Cruzeiro, olha aí. O Palmeiras, por enquanto, com 41,8%.
O Vasco com 34,06% e 23,06% para jogos do Cruzeiro. Você pode ainda virar esse placar acessando www.premierfutebolclube.com.br. Aí mais um ângulo para você curtir o quarto gol do Vitória. Você curte, você que é rubro-negro. Tricolor cearense, claro. Tá com a cabeça inchada, não tá gostando nada do que tá acontecendo aqui em Salvador. Thiago. Matheus. Vai sair Joãozinho, artilheiro, para a entrada de Paulo César. Olha, respeitosamente, eu acato a decisão do senhor Givanildo, nem pode ser diferente, mas a gente tem ali um volante. Ficar com três volantes de marcação, com um time que tem 10 jogadores perdendo por 4-0, eu acho que eu poderia colocar mais um atacante para ver como é que se portariam o Índio trabalhando um pouco mais atrás ou o Joãozinho voltando com o Índio e o Paulo César na frente. Recebe Índio. Tenta enganar ali a marcação, o Dudi não vai na dele e recupera para o Fortaleza. Olha o Rodrigo Broa. Pro Bruno Mezenga. Parou diante do Jean, bateu pro gol. O Ney tava fora da trave e quase é surpreendido. A bola passa à direita do goleiro do Vitória. Vitória com esse resultado vai a 21 pontos. E a depender do resultado do Coritiba, assume a vice-liderança. Coritiba tem 20 pontos, tem 19 pontos. Pode ganhar do Santo André e ir a 22. E o Vitória praticamente já garante os 3 pontos, indo a 21. Vai pintar Jackson no Vitória. A informação do Matheus Carvalho, vem Jackson para entrar no time rubro-negro. Thiago Gama empurra lá na esquerda para Jean. Garrinchinha. Retorna ao jogo com Jean. Vai sair o Faioli. Aí o Matheus Carvalho informou, vai sair Faioli. Autor do terceiro gol do Vitória, do segundo gol do Vitória. Uma pintura de gol. Rebate para frente. O César. Aí o Fortaleza tenta reunir forças para encarar esse restante de jogo. E tem muito jogo pela frente, só 23 minutos. César. Domina, sai com a bola pelo meio. O Índio reclama que ele teria deixado o braço. Aí o Dudi foi seguro. E agora sim vem a mudança. Se é que o árbitro vai observar, né? Ele olhou para o lado de cá e o Jackson foi autorizado a entrar em campo para a saída do Faioli com a número 10. Aí o veterano Jackson, maranhense Jackson. Passagens por grandes clubes brasileiros, Cruzeiro, Palmeiras, Sport do Recife. Coritiba. No ano passado, mas realmente fez fama no Sport do Recife. E eu continuo curioso como o Givanildo ainda fica com três volantes de marcação, ganhando o jogo por 4-0 e contra 10 adversários. Ele tirou os dois artilheiros do time até agora, só falta tirar o Índio daqui a pouco. Segue o Fortaleza pela direita. A bola foi passada para Bruno Mezenga. Aldivan. Tentativa do Fortaleza. Bruno Mezenga. Na cola dele o Jean. O passe. E o árbitro está marcando ali uma falta do Bruno Mezenga. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Visa, porque a vida é agora. No lance anterior foi impedimento do Aldivan, não falta do Bruno Mezenga.
tentativa do passe. Olha o Jackson, recebeu na meia-lua, foi empurrado. Foi empurrado na meia-lua. É uma falta que pode levar extremo perigo ao gol do Getúlio Vargas. E os jogadores do Fortaleza discutem entre eles. O Dudi agora deu uma bronca no Wellington. Ó, continua discutindo ali. Eles não conseguem se entender pelo que está acontecendo com a equipe, né? A equipe vem de maus resultados, está fazendo uma campanha ruim. Está perdendo por 4-0, com a chance agora de tomar mais um gol. Só o Vitória caprichar na cobrança dessa falta pode tranquilamente fazer seu quinto gol. E agora o Givanildo reuniu Chicão, Apodi, Wanderson, Jean, fez uma espécie de mini pré-eleção aqui na lateral do campo. Três jogadores do Vitória próximos à bola. Garrinchinha já saiu. Alisson e Índio colocados. Cinco homens na barreira do Fortaleza. 26 minutos. O Vitória com apetite de gols. Índio próximo à bola. Alisson toma mais distância. Vamos ver de quem vai partir a cobrança. Índio calcula, partiu a cobrança, passa raspando a trave do gol de Getúlio Vargas e vai para fora. Quatro para o Vitória, zero para o Fortaleza. O Fortaleza vai tentar a recuperação no próximo sábado, enfrentando o Ituano, penúltimo colocado, dentro de casa. Enquanto o Vitória vai a Criciúma, em Santa Catarina. E o Gama faz o segundo gol em cima do Santa Cruz. 2 para o Gama, 1 para o Santa. Gol do Val Baiano, nono dele no campeonato. Ele dispara na artilharia, o Joãozinho marcou o oitavo. E o Val Baiano pula para 9. E para aqueles que nos acompanham em Fortaleza, com esse resultado, o Santa Cruz permite que o Ceará não entre no grupo dos quatro que caem. Porque o Ceará, se o Santa Cruz vencesse hoje, o Ceará estaria entre os quatro últimos. Tentativa foi do Apodi, mas ele escorregou na hora do passe. E em Santo André permanece 0, Santo André 0, Coritiba. O que significa que o Vitória está indo para segundo lugar na competição. Olha o Paulo César. Levou na vontade, Paulo César aí se enrolou. O último toque foi do zagueiro do Fortaleza. Ele esbraveja, reclama muito o Emerson. Mas me parece que reclama sem razão. A bola bateu por último nele. Escanteio para o Vitória aos quase 29 minutos. Bate na bola Índio. Subiu a zaga do Fortaleza abafando. Alisson, Garrinchinha. Wanderson. Achou lá pela esquerda o Paulo César. Cruzamento de perna esquerda. Era para o Índio. Mas a bola passou e foi para fora. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Boêmia, a primeira cerveja do Brasil. Posição de bola do Getúlio Vargas, bateu mal, pediu desculpas ali para os companheiros. Apodi. Desvia de cabeça o Wellington. Rodrigo Broa. Empurrado o Wellington. Troca passes o Fortaleza, Aldivan. Bruno Mezenga ficou preso na marcação. Fortaleza com os 4 gols sofridos. Vai a 19. E a falta no Apodi? Não. Não houve a falta. Mas o Vitória ganha o escanteio. Olha, eu daria falta. Ele foi intencionalmente no corpo do Apodi para interceptar a jogada.
E no detalhe, parece que ele toca primeiro na bola e depois atinge o lateral do Vitória. Índio. É escanteio para o time baiano. Com os 4 gols sofridos, o Fortaleza vai a 19 gols contra. Só o Marília tem esse mesmo. Marília e a Ponte. Ambos com 19 gols sofridos. Quer dizer, tem também o Ituano. Olha o gol! Gol! Tá na rede! E é mais um do Vitória. Chicão, número 8, aparecendo entre os zagueiros. E marcando o 5º gol rubro-negro. Massacre do Vitória para cima do Fortaleza. Veja como o Chicão aparece de cabeça. Toca no canto. Ele que não é muito de marcar gols, até se surpreendeu e saiu para o abraço. 5 para o Vitória, 0 para o Fortaleza aos 31 minutos do segundo tempo. É a tônica desse segundo tempo, né, Monteiro? Vitória sempre em cima, o Fortaleza se defendendo e tendo aí a possibilidade de sofrer mais gols. Olha, e mais uma vez uma cobrança de escanteio. Como foi aquele gol do Índio, o primeiro gol do jogo, dessa vez a bola foi no meio, ali no bolo dos jogadores, e o Chicão subiu mais que todo mundo. Cabeceou com tranquilidade, fazendo 5-0 para a Vitória. Quem vê o jogo parece que o Fortaleza está ganhando, joga para trás. Olha o Índio. Entrou na área, Índio bateu. Getúlio Vargas agora encaixou. Bonito goleiro do Fortaleza. Apenas para fazer uma correção. O time que mais sofreu gols até agora na Série B é o Avaí. Sofreu 27 gols. Depois do Avaí, o Ituano com 25. Thiago. Matheus. Mudança no Vitória, vai entrar Edinho, número 13, no lugar de Alisson, número 6. Aí o Givanildo mexe, dando oportunidade a jogadores que não estavam entrando habitualmente na equipe. O Edinho, como já citou o Roberto Monteiro, depois que chegou fez aquela sombra e o Alisson passou a jogar bem. Cresceu muito ele produção, o Alisson, sem dúvida alguma. Eles não vê o Edinho como se porta com a camisa do Vitória, né? Correndo ali pela direita o Ari, Thiago Gama deixa o corpo, cede o escanteio. Cinco a 0 Vitória. Lá vem Fortaleza. Tentava de cabeça Bruno Mezenga. Ela correu muito e foi para fora. Tiro de meta para o time baiano. Brasileirão 2007, a maior cobertura da Série B está no Premier Futebol Clube. Seja um sócio, ligue já para sua operadora. Chicão. Garrinchinha. Passa para Apodi. Ele prefere o recuo. Até Jean. Wanderson. A Vitória não tem muito o que fazer no jogo, né? Muito menos o Fortaleza. Garrinchinha. Grande bola para o Jackson. Saiu do gol Getúlio Vargas. Conseguiu interceptar. Eu me atreveria a dizer, Thiago, que apesar do 5-0 para o Vitória, o destaque do Fortaleza foi o Getúlio Vargas. Ele fez no mínimo 3 defesas importantes e essa agora foi importante. Quer dizer, é um jogador que saiu irritado, com razão, no segundo, no primeiro tempo, dizendo que tinha muita apatia no time, que continuou mais apático ainda no segundo tempo. Veja lá como o Chicão, que não é tão alto assim, sobe muito mais do que os grandalhões. O Emerson, o César, na zaga do Fortaleza. Premier Futebol Clube Brasileirão 2007. Vivo, a verdadeira líder de mercado no Brasil. Aí o torcedor do Vitória festeja, faz a festa nas arquibancadas, é só felicidade. Não é para menos o Vitória, a exceção do jogo da terça-feira passada com o Santa Cruz, sempre marcando 4, 5 gols
nos adversários. Pelo menos 4 gols. E olha, o Vitória já está, a essa altura, com 28 gols marcados na competição. Contra apenas 11. Tem um saldo de 16 gols. É um saldo absurdamente grande em relação ao Criciúma, que tem 11, ao Barueri, que é o terceiro colocado, com 4 de saldo, ao Marília, que é o quinto colocado, o quarto colocado, com 5 gols de saldo. O Vitória realmente está exagerando nesse sentido. Torcedor do Vitória que só vai reencontrar a equipe aqui no Barradão no dia 28 de julho contra o Coritiba. Vai passar 2 rodadas vendo o time de longe. Vitória enfrenta o Criciúma e depois pega o Brasiliense no dia 24 de julho. E são 3 confrontos diretos com equipes que disputam as 4 primeiras posições com o Vitória. O Criciúma, que é o líder isolado. O Brasiliense, que está aí com 19 pontos ganhos, empatou ontem. E também o Coritiba, que está empatando hoje com o Santo André, com 19 pontos. Está indo para 20. 36 minutos e meio, segundo tempo, 5 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. Trata-se de uma goleada histórica entre as duas equipes. Olha o Paulo César, tentando envolver ali a zaga cearense. Recuo do Edinho. Bola virada até o Jean. Aí o zagueiro Jean vai curtir uma de atacante. Rebate Dude. Rodrigo Broa. Aí ele divide com o Índio. Leva pior, cai a falta. Já cobrada. Wellington. Aldivan. Aí o lançamento longo do Emerson. De graça. Para a defesa rubro-negra. E aí o torcedor do Vitória canta, vibra, faz a sua festa particular nas arquibancadas. Chicão. Garrinchinha. A passagem do Índio, ele prefere Jackson. Edinho. Tem condição legal, Paulo César. Vai na linha de fundo, faz o levantamento. Os jogadores do Fortaleza cabecearam ali. Ela veio parar na direita. Índio. Olhou para a área. Calculou, fez o cruzamento. Paulo César, à direita do Getúlio Vargas. Assustando o goleiro do Fortaleza. Tiro de meta para o tricolor cearense. Agora quem mora longe do Brasil já pode matar as saudades assinando o PFC, o canal 100% Futebol. Acesse agora mesmo www.pfc.tv. Tem mais Vitória no ataque. Garrinchinha. O autor do quinto gol, Chicão. Foi deslocado. Cobrou no lugar errado. O Fernando Rogério está sendo um pouco rigoroso, né? 5-0. E olha que o Garrinchinha cobrou lá atrás. Mas é ele quem manda, né? Wanderson. Passa para Garrinchinha. Paulo César. Bateu do jeito que virou. Ele bateu. E pegou mal na bola. Vamos alcançar 40 minutos de jogo em Salvador. Uma goleada para encher o torcedor do Vitória de confiança. 5-0 num dos favoritos a uma das 4 vagas na Série B, que é o Fortaleza. E não é por causa dessa derrota de 5-0 que o Fortaleza vai deixar de ser favorito, né, Roberto Monteiro? Agora, tem que melhorar muito. Ah, tem que melhorar muito sua produção. Estão com apenas 14 pontos ganhos na competição. Já estão chegando aí a 12 jogos. É muito pouca produção do Fortaleza pela tradição que tem, pela sua própria história. Escanteio para o tricolor cearense. Vem bola na área.
Aí o toque foi do Emerson. Tiro de meta pro Vitória. Aliás, até a terceira rodada, nós já tínhamos a impressão clara que Vitória e Fortaleza seriam os times que iriam do Nordeste para a Série A. E hoje já mudamos completamente essa posição em relação ao Fortaleza. Sem esquecendo o Santa Cruz, que até agora também vem decepcionando. É apenas o 18º colocado, né? Sim, mas eu tenho a impressão que, de maneira geral, o que mais está decepcionando é o futebol cearense de maneira geral, com o Ceará pior ainda do que o Fortaleza. Aí o torcedor se solta, né? Faz a ola, tem o direito. Jean, 41, Índio, 5 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. Agora é tocar a bola, esperar o apito do Fernando Rogério Assunção. E se eu sou o árbitro nesse momento, eu não dou nem 30 segundos de acréscimo. É o mais coerente, não é, Monteiro? É, nós tivemos algumas alterações, né? Ele teria que acrescer pelo menos 30 segundos a cada alteração. Mas é uma questão de critério dele. Já que o jogo está mais do que definido, não iria prejudicar absolutamente ninguém se tirasse os acréscimos. Aliás, nós vimos isso recentemente no Brasil e Chile pela Copa América. Placar de 6-1. E o árbitro, aos 45, encerrou o jogo. Acho que vale aí o bom senso do árbitro. 42. Cobrança do César. Ajeitou no peito o Bruno Mezenga. Para o Rodrigo Broa. Wanderson está em cima dele. É um exímio marcador o Wanderson. Aí o Bruno Mezenga titubeou. Recuo foi com os pés. Ney. É obrigado a sair chutando. Cedendo o lateral para o time do Fortaleza. Vitória vai a 21 pontos ganhos. Se confirmado o empate do Coritiba em Santo André, o Vitória vai à vice-liderança. Aldivan. Vai à linha de fundo, o cruzamento é feito. Edinho tirou nos pés do Bruno Mezenga. E o Bruno Mezenga não esperava pelo presente ali do Edinho. Recuo de bola do Thiago Campos. Thiago. Pro Getúlio Vargas. Foi imprensado ali o Getúlio. Matheus. Dependendo dos resultados, se o Coritiba continuar empatando, podemos ter confronto de líderes na próxima rodada, né? Criciúma e Vitória. Próximo sábado. Promete ser um belo jogo, Criciúma e Vitória. Olha o cruzamento do Apodi para Índio de cabeça. Getúlio Vargas conseguiu dar um tapa na bola. Insiste o Vitória. Apodi. Recuou para Garrinchinha. Wanderson. Pode até experimentar. Bateu. Gol! Tá na rede. E é do Vitória. Mais um golaço no Barradão. Dessa vez de Wanderson. Meteu um canudaço de fora da área. Inapelável para o goleiro Getúlio Vargas. 6 para o Vitória, 0 para o Fortaleza, aos 44 minutos, para fechar com chave de ouro, né, Monteiro? Sim, ele foi telegrafando que iria bater. Ficou olhando para a bola, ajeitou, abriu para o pé direito e bateu forte lá no canto. Dessa vez o Getúlio Vargas, que ainda continua achando que foi o destaque do Fortaleza, apesar do 6-0, não pode fazer nada mais uma vez. 6-0, o maior placar do Vitória nesta competição. Thiago. Pois não, Matheus. Detalhe é que foi o primeiro gol do Wanderson, muita comemoração. Foi ao banco de reservas e procurou especificamente ali o Sandro para homenagear o zagueiro do Vitória, que está no banco de reservas. E agora há pouco vimos o ar nada satisfeito, o ar de preocupação do Amaury Gnevitz. E é para se preocupar mesmo, viu? Fortaleza que perdeu um homem logo no comecinho do segundo tempo, ficou muito prejudicado. Mas já virou no intervalo, perdendo de 3-0. A Mauri que foi jogador do Vitória, né, Thiago? No fim da década de 80. Vamos ter mais 2 de acréscimo. O que eu acho uma imprudência.
um 6-0. Encerrar o jogo logo aí, 45 e meio. É o detalhe do Matheus Amauri. Jogou com a camisa rubro-negra no tempo que o Vitória ainda não mandava os jogos aqui no Barradão. Tempo em que o Vitória jogava na Fonte Nova. Aí o Fortaleza. Placar justíssimo, nada que discutir, um time muito apático do Fortaleza. Eu espero que não continue jogando só isso na competição, até pela tradição do próprio Fortaleza. E o Vitória escreve aí com letras de ouro esse resultado. Foi um resultado convincente. Eu acho que foi o resultado mais convincente que eu vi do Vitória dentro do Barradão nesta competição. Aí o Vitória toca a bola. Espera apenas o apito final do juiz alagoano. Fortaleza totalmente entregue. Vê o Vitória jogar. Wanderson, já era para encerrar o jogo. Já se começa com o antijogo agora, esse é antijogo. Chicão, Wanderson, queria saber o que é que ele está esperando. Ele seria muito mais sensato se encerrasse o jogo agora. Aliás, já devia ter feito isso desde o 6-0, quando completamos 45. É uma jogada dessa aqui. Olha, machuca um Jackson, machuca um Índio. E aí? É, esse é um problema sério que o Alves deveria estar... Até o Chicão, viu o Chicão falando com ele, pedindo para encerrar o jogo. Quem está perdendo fica com os nervos à flor da pele, isso é natural. E os jogadores tocando a bola, a torcida está no olé. É coisa da torcida, mas o jogador está ali em campo para fazer a sua função. Isso é antijogo, eu acho que ele deveria ter terminado o jogo já aos 45 minutos. Apitou Fernando Rogério Assunção, fim de jogo no Barradão, Vitória 6, Fortaleza 0, uma goleada histórica. O Vitória pode assumir momentaneamente a vice-liderança da Série B. No gramado, o repórter Matheus Carvalho. Conversar aqui com o Wanderson. Foi uma explosão de alegria nesse gol. Seu primeiro, né, Wanderson? Eu acho que ele apresenta muita coisa. Eu acho que não é só porque tá 5-0 no time, deixou de correr. Eu acho que esse gol foi pra comissão, foi pra jogadores, foi pra torcida. Espero que saia mais, mas com a vitória. É melhor ainda. Só teve gol bonito hoje. É verdade, foi só gol bonito, graças a Deus. Mas pode ser gol feito também que a gente ganha o jogo. Importante os três pontos. Beleza, Wanderson. Thiago, vou aproveitar e correr ali para conversar com o técnico, o Maurício Nervitz, que vem de mais um resultado ruim. O sétimo resultado sem vitória da equipe do Fortaleza. Vamos ouvir o que ele está dizendo. Trabalho, depois a gente vai conversar a respeito disso. E agora? Agora é trabalhar pro próximo jogo. Sétimo resultado sem vitória. Como é que tem que ser a conversa com os jogadores num momento como esse? Não pode nem fazer uma linha, valeu. Tá aí. Não quer falar agora não, Thiago? É, com você. Tá muito aborrecido o Amaury Nevitz. Diz que só fala na coletiva, né? Mas é isso aí. 6 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. E agora resta o Fortaleza arrumar a casa. Tem muito campeonato pela frente ainda a ser disputado. Vamos voltar ao gramado. Matheus Carvalho vai conversar com um dos artilheiros do jogo, o Chicão, que também marcou um gol belíssimo. Chicão, você que jogando contra seu ex-clube, marcou um belo gol. Aliás, um jogo só de gols bonitos. É uma satisfação também rever os colegas e conseguir um grande resultado. É verdade, acho que o nosso time buscou, né? Desde o primeiro minuto e graças a Deus tive a felicidade de fazer um belo gol. Agora é descansar, pensar no próximo jogo. Thiago. Tá aí o trabalho do repórter Matheus Carvalho. Ao final de jogo, 6 para o Vitória, 0 para o Fortaleza. A gente volta daqui a pouquinho para curtir os melhores momentos dessa goleada rubro-negra aqui em Salvador.